Olá pessoal, na aula de hoje a gente vai trabalhar a ligação da partida direta de um motor trifásico de indução. Entender tanto da parte prática, da montagem do kit, como também do diagrama, tanto no circuito de comando como no circuito de força. Então, iniciando pelo diagrama, a gente precisa entender que existem dois circuitos: circuito de comando de baixa potência, circuito de força de alta potência, de proporcional à potência do motor. Então, entendendo um pouquinho cada um desses circuitos, começando pelo circuito de força, que tem a função de levar a alimentação da rede até o motor, passando pelo disjuntor motor, pelos contatos principais da contatora, pelo relé térmico e chegando ao motor. Destacando também aqui um amperímetro ligado em série. No circuito de comando, desse detalhe aqui no padrão nosso da nossa bancada 220 fase-fase, eu tenho um circuito que parte da fase, passa pelo fusível, passa pelo contato auxiliar do relé térmico, contatos 95, 96, contato da abertura normalmente fechada 11 e 12, contato normalmente aberto da abertura 13 e 14 e na sequência aqui em série os terminais da bobina A1, A2, fechando o circuito e voltando por outro fusível. Então, no circuito de comando, o foco, a alimentação da bobina. E aí destacar aqui dois pontos. Primeiro, o contato de selo 13 e 14 da chave auxiliar da contatora e em paralelo com a bobina, uma lâmpada de sinalização indicando o acionamento do motor. Então, esses seriam os diagramas de força e de comando da partida direta. E dentro desse circuito de comando, inicialmente vendo aqui o acionamento direto através de botoeiras, na sequência a gente vai estudar outras possibilidades de acionamento à distância, de múltiplos motores, e a partir desse circuito base. Então agora a gente vai entender a partida direta de um motor trifásico, analisando no simulador CAD Simul. Então, temos aqui circuito de força e circuito de comando. E aí, relembrando, rede de alimentação trifásica da COSERN, disjuntor motor, contatora, contatos principais, contatos de força, relé térmico, motor trifásico. E aqui ao lado, o circuito de comando, rede de alimentação, seguindo o padrão da nossa bancada, fase-fase 220, fusível, relé térmico auxiliar. Botoeira normalmente fechada, botoeira normalmente aberta, bobina da contactora e a lâmpada de sinalização. Vamos iniciar primeiro entendendo a importância do contato de selo. Então a gente não colocou aqui o contato de selo para vocês entenderem. Então eu venho aqui no simulador, setinha verde, e aí a gente observa o circuito energizado, ok? Então olhando primeiro para o circuito de comando, vou acionar aqui o disjuntor. Então, a alimentação chega até a entrada da contactora, dos contatos principais. E eu venho aqui na botoeira normalmente aberta, o que é que vai acontecer? A partir do momento que eu aciono, ela vai alimentar a bobina da contactora e o campo magnético vai provocar o fechamento das chaves normalmente abertas. Então, cliquei na botoeira, energizou a bobina, a lâmpada de sinalização acendeu e o motor está funcionando. Então eu estou segurando aqui a botoeira, uma botoeira sem retenção. A partir do momento que eu solto a botoeira, o sistema volta a ser desenergizado. Então vamos entender trazendo, colocando, inserindo no circuito de comando um contato de selo. Então eu vou pausar a simulação. Então eu tenho aqui esse auxiliar normalmente aberto, que vai ficar em paralelo com a botoeira. O detalhe aqui que a gente vai nomear, colocar o mesmo código da contatura da bobina K1. Então observe que eu tenho aqui K1, K1 na bobina, K1 nas chaves principais. Vou fechar aqui o circuito. E agora a gente vai entender justamente a importância do contato de selo. Então voltando aqui para a simulação, o circuito está energizado, liguei aqui o disjuntor motor. Então, ao acionar a botoeira B1, observe que o mesmo procedimento, bobina energizada,
Os contatos normalmente abertos, eles vão fechar e soltei aqui a botoeira abriu e o circuito permaneceu energizado. Então, isso é a importância do contato de selo, oferecendo um caminho para a corrente chegar até a bobina. Ao apertar a botoeira B0, eu corto a alimentação da bobina e aí o contato auxiliar ele volta para o seu estado normal. Okay? Desligando o circuito. E aí vocês poderiam perguntar, por que que eu não uso aqui, por exemplo, uma botoeira já direto, uma botoeira com retenção, né? Liga e desliga. Então a gente tem alguns exemplos, por exemplo, na hora que eu tenho um problema na rede, que falta a energia, e aí depois essa rede volta, o motor ele acionar automaticamente. Então eu preciso de um sistema em que eu comande, que eu defina justamente o momento de acionar. Ou também acionamentos por múltiplos dispositivos, acionamento à distância. Então eu preciso dessa lógica de um comando para acionar, para desligar, zero normalmente fechado, como um comando para energizar. Vamos entender agora a parte da montagem da partida direta, começando também pelo circuito de força. Então, partindo da rede trifásica, eu vou para o disjuntor motor, nos terminais, aí sempre lembrando que esse é um kit didático, por exemplo, esses pontos 1, 3 e 5, eu vou estar aqui internamente, né, nos contatos internos aqui do disjuntor. Saio do disjuntor motor, terminais 2, 4, 6, vou para as chaves principais de força da contactora, terminais 1, 3 e 5, mais uma vez destacando, né, na prática, o modelo, os terminais 1, 3 e 5. Saio da contatora, vou para os terminais do relé térmico de força, saio do relé térmico e aí vou para o nosso motor trifásico acionado em delta. Destacando, como explicado no diagrama, um amperímetro ligado em série. Também passando um pouquinho pelo circuito de comando. Então a gente sai da alimentação da rede, a gente está na cor preta, sai da alimentação 220, tensão de linha. Então passa pelo fusível, dispositivo de proteção, vou para os terminais, os contatos auxiliares do relé térmico 95, 96. Passo pela botoeira normalmente fechada 11, 12. Botoeira normalmente aberta, né, cor verde 13, 14. Na sequência, vou para a bobina da contactora, terminais A1 e A2. E aí eu fecho o circuito voltando para o fusível. E aí destacando também os contatos de selo. Então, o contato da botoeira normalmente aberta em paralelo com o auxiliar da contactora 314, assim como a lâmpada de sinalização em paralelo com a bobina. E agora a gente vai mostrar o acionamento desse circuito. Então, com a energização da bancada trifásica, tensão de linha 220, e a gente queria destacar agora a importância, o diferencial da partida direta. Então, na partida direta, para essa configuração básica, eu vou estar acionando o motor, jogando nele aplicando nele uma tensão que vai de 0 a 220 de forma direta. Então, a partir do acionamento da botoeira V, a gente vai medir, entender tanto a medição de corrente, o que é que vai acontecer com a corrente, o pico de corrente, e como vai se comportar a tensão na bobina do motor. Então, eu venho aqui na botoeira V e a gente vai perceber tanto o pico de corrente através desse amperímetro analógico, como a elevação de tensão saindo do 0 a 220 e observar também no multímetro digital. Então, acionando o motor, vocês puderam observar o pico de corrente e aí depois o corrente se estabiliza na corrente nominal do motor, o nível de tensão de aproximadamente 220 volts, né? O valor prático. Okay? Então temos aqui a partida direta de um motor trifásico de indução.